Tia, a partir do que a gente vai fazer então? A ideia nossa é mostrar um plantio desde o início. Desde, né, o início? É. Ó, o jeito que a gente pega a terra, geralmente o tempo que a gente deixa para descanso e fazer, né, desde a legal etapa por etapa daí. Você vai falar e a Rosângela vai estar junto? Igual ela vai estar junto, vez? A gente só vai buscar o que precisa lá de... Você está aqui desde que hora, o Kleber? Oi? Você está aqui desde que hora? Hoje eu cheguei tarde na horta, 6:30. Você chegou 6:30? É, 6:30, hoje eu cheguei um pouco mais tarde. Porque geralmente você chega que hora? Ah, 6 horas já estou aqui na horta já. 6 horas, tá escuro ainda, rapaz. Então, a gente espera amanhecer um pouquinho, mas já está na horta para dar coragem, já acorda. Uh-huh. Acorda no frio, né, para estar, tá, já está pronto já. Mas e é o melhor horário, né, para trabalhar de manhã. É isso que eu te perguntar. É. Mas por quê? Por causa que a muda ainda tá mais firminha, não tem sol, o que que é? Não, é que, na verdade, lógico, né, de manhã a disposição já é maior, né? Acabou de acordar. Ah, você tá falando pelo lado seu, então. É, sim, também dá mais para tudo também, porque a planta de manhã, o sol, né, esses primeiros raios aí, é melhor para ela também, a temperatura, né, nessa época, uhum. E a gente consegue trabalhar mais durante esse período, né, até o horário de almoço, das 6 até 11 horas, a gente consegue... Rende mais, né? Rende mais, daí no meio do dia a gente dá um descanso, faz outra coisa, porque é o horário que não... A hora também não tem muito o que fazer, né? Então a gente aproveita mais de manhã e final de tarde mesmo. E geralmente final de tarde a gente usa para colheita, né? Ah, para colheita. É, a colheita a gente, pô, no dia, na véspera do dia que vamos entregar, a gente faz toda a colheita à tarde. Uhum. Então à tarde a gente deixa para isso, às vezes parece algum pedido de emergência, então a gente deixa à tarde para essa finalidade. Ok. Ou quando tem que adubar, né, pulverizar alguma coisa, a gente faz essa troca daí, né? Tá bom. Levar aqui pra lá, daí a gente já... Você quer ficar onde pra gente conversar lá? Então, a gente vai fazer ali embaixo, ali tem uma área que tá... Ó. Do outro lado? Não, aqui embaixo aqui mesmo. Desse lado mesmo. Pequena, mas é a área que geralmente é o que tá no modelo mais parecido que a gente... Tá. O que a gente faz dele. Aham. Essa uma aqui? É, essa aqui dá pra fazer um canteiro. Ah, aqui. Nessa aqui? É. Ah, nós vamos pegar do zero então. Vamos pegar do zero, essa aqui é o geralmente é o que a gente antecede qualquer área que a gente vai fazer. Aqui era um cultivo de coentro que tinha aqui. Tô vendo pelas flores. Pelas flores aqui, né? Já ajudou bastante a florada aí também, já criou os odores durante o período aí, né? Então a gente vai trabalhar nessa área aqui daí. Legal. Tá, vou lá. Vai lá, a gente espera aqui. Tá, vou lá buscar o que precisa aqui. Então, gente, eu queria que vocês se apresentassem novamente e dissessem o que vocês estão fazendo nesse lugar, porque a gente já fez 2 vídeos, mas tem gente que não viu os outros 2, né? Certo. Então, assim, se vocês resumissem rapidamente, o que é que vocês desenvolvem nesse local aqui? Então, a gente está... Sou o Kleber, né? Sou professor e trabalho com hortaliças. Você, né, Rosângela? Sou Maria Rosângela, esposa dele. Trabalho aqui na horta também. É, a gente está há 4 anos já trabalhando. Na verdade, quando a gente implantou a horta aqui, sem ter muita noção de conhecimento, a gente já quis fazer um plantio sem uso de agrotóxico. Então, quando a gente iniciou, foi com essa ideia de plantar e comercializar aquilo que a gente consome, né? Então, a gente queria, para nós, seria algo já sem agrotóxico, a gente queria comercializar isso também. Uhum. E a partir disso, né, vai fazer 4 anos agora, a gente começou pesquisa pessoais, participar de grupos. E hoje a gente entende que a nossa horta tem um produto final orgânico e a gente está numa transição agroecológica, que é, eu acho que é o ideal de tudo para o produto orgânico ser o melhor possível, né? Uhum. Então hoje boa parte já da nossa horta, não é total, mas grande parte já é no sistema agroecológico que a gente trabalha. Ok. Essa é a ideia. Para as pessoas que não conhecem, agroecológico é diferenciado do orgânico, como é que você poderia esclarecer isso? Tá, é assim, porque tem várias maneiras de você... ter um produto final orgânico. Tem a biodinâmica, a permacultura, o orgânico em si, que é você não usar o químico, a forma de produção. O agroecológico a gente entende que está além disso. Não é só a questão de você ter um produto orgânico final. Tem a questão, né, lógico, ambiental junto, a questão do solo, a questão social, é outra coisa que engloba a agroecologia. Não é só o produto final, né?
Tá, a agroecologia então abrange... É ampla. É mais ampla. É mais ampla, a gente entende como algo mais amplo, que é mais completo, na verdade. Entendi. Né? Agora, eu gostaria que vocês falassem a origem de vocês. Vocês são nascidos na roça, né? Sim. Os dois. Então, eu sou nascido aqui em São Luís mesmo. É, sempre morei aqui nesse sítio. Uhum. Nunca mudei para outra cidade, a não ser para trabalhar, né? Mas sempre volto para o mesmo lugar. É isso aí. Tá, não, é porque eu acho muito importante que as pessoas que vão ver o vídeo, elas saibam que vocês, tendo origem rural, vocês optaram por isso, né? Porque esse conceito de agricultura, me parece que ainda está muito mais na cabeça das pessoas que estão na cidade, dos estudiosos, do que realmente das pessoas que estão no campo. Então, para mim, vocês são pioneiros. Eu estou errado ou não? É bastante, é meio que isso mesmo, porque eu acho que na prática são poucos ainda. É uma crescente, né? Que tá, né, crescente. É uma crescente. É. Mas na prática é que a gente fez o caminho inverso, né? Eu também sou da roça, nascido e criado na roça, a gente foi para a cidade, né? Estudou, quis estudar, trabalhou e retornamos agora de novo. Então é aquilo que a gente já falou, a gente fez o caminho inverso, né? A gente está vindo para a roça e demonstrando as possibilidades que dá para viver dela, né? Legal. Então a gente está fazendo isso. E para as pessoas que nunca foram da roça, o que vocês dariam, um conselho, o primeiro passo, para se elas querem se fixar na roça? Assim, a primeira coisa que vier na cabeça de vocês. Primeira coisa é gostar da roça, né? É, porque o pessoal tem muito aquilo de... É trabalhoso, né? Acho que ter um pedaço de terra é suficiente para chegar e produzir. São outros fatores também. Além de... Os outros fatores que a gente coloca foi o que a Rosane falou. É gostar, é a vontade. Porque se tiver vontade, com certeza vai conseguir transformar o que ele quer. Legal. E hoje o que, que o professor Kleber reservou para nós? Então, a gente, como já fizemos outros vídeos, né? A gente vai fazer uma forma de plantio desde o início, né? Preparo início. Do solo, a condição que está o nosso solo aqui. Na verdade, a gente trouxe os materiais que a gente usa sempre, mas a nossa horta aqui a gente nem tem usado muito, porque a nossa horta a gente já percebeu que ela já está num padrão que de adubação, de tudo, que não é perca de tempo, mas a gente já está conseguindo plantar direto e está tendo resultados iguais. Então vocês estão tendo que usar menos... Menos questão de preparo de solo, adubação, do que anteriormente, a gente já está vendo. Daqui a um tempo a gente volta de novo a fazer isso, mas tá. Como a gente fala que na agroecologia é experiência, né? Então a gente já está conseguindo ver durante esse período que não há tanta necessidade de a gente completar toda vez. A gente já está conseguindo dar uma estagnada, depois volta de novo. Uhum. Ver onde, conforme o lugar, né, a necessidade. Ou seja, não existe uma fórmula, mas existe a observação do que aquele terreno e aquele momento está pedindo. A agroecologia, a gente fala, é vivência. É vivência. É vivência, é dia a dia. Então, um dia após o outro, você chega no final, você percebe que deu diferença de plantio. Okay. A gente anota tudo que a gente faz, então a gente consegue ter essa noção. Então, né? Se é o dia a dia, o que temos hoje para o dia de hoje? Então, hoje a gente vai preparar a terra. Na verdade, a gente começou ontem já, mas o que a gente preparou não vai ser suficiente para o plantio. Então, hoje a gente aproveita para fazer tudo. Além de explicar como que é, a gente já vai estar fazendo continuação do plantio também, que hoje é dia de plantio. Então, a gente vai preparar essa área aqui. Essa área, geralmente, é o jeito que a gente sempre deixa ela. A gente faz a rotação de cultura, né? Na verdade, aqui tinha cebolinha, coentro, alho poró plantado. A gente deu esse descanso para ela e hoje a gente troca essa rotação de cultura. Então, esse descanso é importante? É essencial. Essencial. É essencial. E deixar crescer o mato. Sim, e tudo. Sim, além da terra absorver novos nutrientes, né, e descansar durante esse período, essa troca de cultura vai fazer com que haja também um controle natural já, né? Certo, você nunca planta a mesma coisa. Não, a mesma coisa no lugar. É. A gente volta... Por exemplo, se plantamos alface, provavelmente depois de uns 3, 4 plantios, a gente volta a plantar alface de novo. Uhum. Troca sempre a cultura, né? Então, okay. Para quem não sabe o que é adubação verde, é esse exemplo aí, é uma adubação verde. Isso é um tipo de adubação verde? É. Uhum. Tem outras coisas que você coloca, mas o que a gente tem já é suficiente. Tá, simplesmente deixar o mato crescer e depois usar esse mesmo mato, esse mesmo já mato, é uma adubação verde. Adubação verde já. Você dá uma picada nele assim? É, na verdade, que a gente vai, como a gente vai fazer para plantar as hortaliças menores, a gente vai ter que dar uma quebrada nessa terra, né? A gente vai dar uma carpinada, mas geralmente dependendo do tipo do que a gente vai plantar. Por exemplo, se a gente fosse plantar uma couve, a gente já deixa ela no lugar. Esse mato no lugar. Mas como a gente vai plantar uma outra hortaliça, a gente vai carpinar só, ou a gente coloca entre linha, deixa ele também, para ele ficar, porque ele vai decompor, vai decompor quanto tempo, ou se a gente extrair ele aqui, a gente leva para uma nova área. Então, enxada na terra. Vamos lá? Tem uma outra enxada também?
Tem uma lá em cima, ó. Pega essa aqui. Se você quiser começar já, eu já vou pegar outra. A gente vai capinar essa. Ô, oh, eu queria pegar na enxada um pouquinho também. Ah. Que o povo fala assim, você tá cansado já. Você só fica filmando. Então vai. Você quer segurar? Vamos lá. Que aqui tá pegando um pouquinho. Posso começar de baixo pra cima, não? Pode, o jeito que você achar melhor. Deixa eu achar melhor. Tem dois canteiros aqui, não é? Tem. Vou trocar o ser fotógrafo por um dia e... É. Ué, você pode ficar na câmera o dia inteiro aí. Bom, eu tô precisando fazer exercício. É, já faz tudo, né? Eu não paguei academia, eles não deixam mais entrar lá. Ah, não? É, não. É, você perguntou pra ela, geralmente o jeito de capinar é acompanhar o terreno, né? É acompanhar, né? É, aqui como ele tá subido, é de baixo pra cima. De baixo pra cima, é. Você vai jogar o que você capinou em cima do que já tá capinado, né? Ô, essa enxadinha é boa, viu? Não é pesada, né? É levinho, ó, cabinho de bambu. Dá pra ficar o dia inteiro trabalhando aqui. Dá, né? Dá. Você pode perceber onde a gente tá capinando aqui, por ter deixado ele, ó, ele mantém uma umidade. Sim. A terra, ela fica mais porosa, tá... homogênea. É. A terra tá super solta, parece que só dá uma mexida nela, não, já dá pra plantar. Não vai precisar tanto trabalho, ela é só descompactar ela só. Agora, se tivesse um solo exposto, ele ia estar... mais duro, né? De sol, água, ele ia apedrejar, ele ia ficar sem vida, né? O solo sem vida aí, no caso. Ó, ele já tá botando em cima do canteiro, eu já tô jogando em qualquer lugar. Dá pra ver a diferença, né? Rosângela, eu acho que já deu o meu tempo. Ah, quer trocar? Sim! Obrigado. E aí, aprovou meu serviço ou não? Ó, tá ótimo. Ó, então tá bom. Deixar o cílio, ó, juntar, a gente coloca ela em curva dele. Ô Kleber, que eu entendi, você falou que você vai tirar esse mato, né? Porque você vai plantar uma muda muito pequenininha, né? É, não, na verdade é o seguinte, como... Até que você percebeu pela horta, ela tá mais... exuberante. É, tá mais cheinha, né? Vamos dizer assim. Então a gente tem que aproveitar o que a gente tem. Isso daqui, ele já fez a função dele, que foi proteger o solo, a adubação verde. Uhum. E agora ele vai ter outra função. A gente tá, né, carpinando. A gente faz uma entrelinhas com ele, que no próximo ele já vai servir como... Ah, você faz uma entrelinha. É, como uma cobertura já, né? Então a gente já faz aqui, né? E nessa entrelinha você acrescenta alguma coisa ou não? Não, a gente só deixa ele. Só deixa ele. Ou depois que a gente vai jogar um adubo, a gente joga por cima dele. Tá. Ele vai dar uma decomposição também. E aqui o que a gente falou, né? A gente sempre faz pensando no... sempre no próximo passo também, né? Não é só o plantio, porque senão era fácil, era só a gente tirar esse mato daqui, né? Pronto. Mas na verdade a gente vai agir ele com uma outra... E além daqui ele vai servir como um broqueio também. Se ah, da água, chuva, né? Alguma coisa mais forte. Ô Kleber, vocês plantam alguma coisa da semente ou vocês compram todas as mudas? Na verdade, a única coisa de muda que a gente, no momento, está utilizando é aquilo que a gente sabe que não é questão de perca, mas que vai ter uma saída, né? Daqui mesmo. É couve, cebolinha, a salsinha... Não, mas assim, vocês compram essas mudas em como não, estou te dizendo, a couve, a cebolinha, essas coisas, a gente consegue fazer uma rotação daqui mesmo. Daqui, é. Por enquanto, a gente consegue. E o resto é tudo comprado? O resto é tudo comprado, as mudas. Porque, então, isso é uma coisa importante, porque as pessoas podem pensar que elas vão ter que... plantar a sementinha. Sim, na terra e isso é mais trabalhoso, é, não é? Mais trabalhoso. É, quando é legumes, por exemplo, abobrinha, alguns outros, a gente consegue plantar diretamente. Mas a gente tem uma dificuldade, a gente não tem ainda a produção total de mudas orgânicas, né? Ah, por causa da origem da semente. Da origem da semente. Alguma semente a gente consegue comprar ela de... Essa é uma dificuldade no Brasil, na verdade. A gente não consegue ter uma produção direta devido ao clima mesmo, essa troca, né? Porque você vai pegar uma semente de um lugar, não se adapta também, tem essa questão. Mas a gente participa de troca de semente, algumas coisas a gente consegue fazer essas trocas. Tá. E a gente consegue produzir algumas mudas, mas não são todas, não. A maioria são compradas mesmo. A maioria é comprada, compradas, né? A gente já traz ela já no ponto para
E semente crioula, assim, ou vocês usam alguma coisa ou não? Então, a crioula é porque a gente tem a questão do milho, né? É. O milho, para não, por exemplo, o milho ou o feijão, o que é que seja, a gente tem umas trocas de semente que a gente faz. O milho, a gente, não é que a gente tem uma dificuldade, o milho tem a questão da contaminação pela polinização dele, né? Ah, então, polinização cruzada isso, de outra cultura. Isso, daí a gente fica meio, nem planta, não com esse medo, mas a gente não sabe o que o vizinho vai fazer, né? A gente não tem esse controle. Uhum. Porque às vezes a gente pode trazer a uma variedade, né, que não interessa, né? Cultivar do lado, então a gente não tem essa... esse controle. É, essa precisão, né? E o foco de vocês não é mais hortaliça mesmo? É mais hortaliça também. É, até pela... Na verdade, a nossa vontade mais à frente é ter uma rotação maior, né? Porque como a nossa área é pequena, a rotativa, ela é... A hortaliça, ela é curto prazo, né? Tá. Então, no curto prazo, a gente consegue desenvolver maior quantidade de... Ok. Ah, você fez umas três leiras com o mato, né? Isso, você... isso. A gente vai deixar para fazer isso. Né? E você optou por fazer nesse sentido, né? E não de cima para baixo. Você, em curva de nível você está fazendo. Na verdade, no inverno a gente... Aonde está com curva de nível é porque a chuva não é tanto. Mas essa parte de baixo, né? O declive, quanto é maior, na quantidade de chuva, ele vai trazer mais sedimentos. Então aqui... Não, mas assim, a distribuição do mato... Ah, sim. Você tá deixando assim. É. Mas podia ter deixado ao longo também. Pode, não ia fazer. Hoje não faz diferença. É que aqui é a questão de segurar dos dois sentidos. E o canteiro, ele tá assim. Uh-huh. Caso viesse uma chuva mais forte, nesse trecho ele iria levar o sedimento, mas não ia levar com tanta... Tá. É, quantidade, né? Não ia ter tanta perda. O estrago não ia ser tão grande. Rosângela, como vocês escolhem as hortaliças que vocês vão plantar assim? Porque eu tô vendo que tem bastante variedade, né? Tem uma riqueza. Fala quais, então, quais que você tem. A gente tá usando mais o que é da época mesmo. Uh-huh. Agora no frio é mais folhagem. Sim. É o que adapta mais e sai melhor também. Uh-huh. A gente respeita um pouco as culturas, né? O prazo. Uh-huh. Então a gente tá escolhendo mais as folhagens por enquanto, que é da época deles. Mas daí dá para plantar outras coisas também, mas é mais demorado um pouco. Mas mesmo aí precisa de mais cuidado. Tem uma diversidade, né? Tem. Espinafre. Tem espinafre, cebolinha, salsinha, tem couve. Ah, aí tem os alfaces. Tá com as 25 variedades. 25. É, mais ou menos em torno. É importante falar que assim, no sistema agroecológico, num pequeno espaço, tem uma grande variedade. Sim, a né? Associação, né? Você... Não é uma só orgânico, uma monocultura de alface, isso, né? Aquilo que o Chico tinha perguntado sobre a questão isso. Do orgânico, é essa da agroecologia, então, é essa questão. É bom enfatizar bem pra quem não conhece. Que a riqueza é essa diversidade do campo, né? De plantar em um pequeno espaço diversas espécies, diversas culturas. Além de um espaço você utilizar ele melhor, até pela nossa área que não é tão grande, né? Uhum. Você tem a questão do controle biológico, né? Uhum. Uma cultura plantada em consórcio, ela tem essa competição, né? Uhum. O inseto que vai em um, o outro é o predador natural dele. Então, naturalmente, você não precisa ficar usando... O inseticida natural, muita coisa, é a qualidade do que você já planta, já dá uma diferença. E que tipo de inseticida fez no natural? Tem algum? Não. Vocês fazem aqui alguma coisa? Não, na verdade a gente faz, ajuda bastante, a gente tem espalhado aí os naturais mesmo, arruda, hortelã, sim. O próprio coentro, a gente não faz essa pulverização. Ah, não precisa? Não, a gente, até o pessoal nos pergunta, mas o que vocês usam para controlar a praga? Uhum. A gente não tem problema com praga. Ah, que ótimo. Então... Se não tem, igual a gente fala, a planta é igual a pessoa. Se ela se alimenta de coisa boa, a saúde dela vai estar lá em cima, né? Então é ser vivo, né? Ó, essa é uma frase relação. Muito forte. A gente não tem problema com praga. Porque acho que muito agricultor perde o sono pensando nisso, né? Isso daí é. Não, gente. E até uma coisa que a gente percebeu e a gente faz no curso, a praga, até as plantas invasoras, isso daí, elas são coisas amigas nossas, né? Porque se dá praga também, é porque o que você cultivou está faltando alguma coisa nele. Então é um indicador para vocês. É um aprendizado, na verdade. Se a gente vê que tal produto deu, tal produção está com praga, quer dizer que alguma coisa faltou para ela. Daí a gente vê, será que não foi algum tipo de adubação que a gente não fez? A gente vai completando daí. Né? A gente faz essa relação daí. Então aqui, ó, a gente fez as linhas. Na verdade, aqui a gente vai plantar uma consorciação num canteiro só. O pessoal tem uma ideia de como funciona num todo, né?
Tá. Mas aqui poderia ser um canteiro para qualquer tipo de hortaliça, a mesma aqui, coisa. Normalmente você plantaria um tipo só de coisa, né? Pelo tamanho. Não, na verdade a gente está fazendo agora, começamos, a gente viu uns cursos e também a gente pesquisou, a gente está começando a fazer a consorciação no próprio canteiro. No próprio canteiro. A gente já fez um ou dois de teste, porque a gente faz muito isso, faz uns para ver como que fica, como que sai, para a gente aproveitar o espaço também. Tá certo. Esse de hoje vai ser teste ou vocês já sabem mais ou menos? Não, esse aqui a gente já vai fazer mais ou menos em cima do que a gente já tirou ali já. Tá. Então futuramente a gente vai começar a fazer só nessa consorciação no canteiro também. O que, que vai entrar nesse canteiro aqui? Aqui a gente vai colocar três tipos de a gente chama, né, de extrato de hortaliça. Um que sai em menos dias, um que tem um a médio prazo e um longo prazo. A gente vai fazer. Pensando nisso. Isso, já. Então vai ser o brócolis, a beterraba e o alface. Uhum. A gente vai fazer nesse sentido. Aí quem vai mais rápido é o alface. O alface, depois a beterraba e por último o brócolis. Uhum. Então a gente vai fazer, mas se a pessoa for plantar como está aqui embaixo, né, ou só o espinafre, ou só o repolho, não teria também nenhum problema, daria. O preparo é o mesmo. Mas tá? É legal, porque vocês já vão dar uma ideia da consorciação. De consorciação na questão da luz, do tempo, de uso do solo mesmo. Tá. Tá. A ideia é essa. Então é assim, então foi o processo, né, de tirarmos aqui, ó, o que tinha de mato, deixamos ele nesse patamar. E antes da gente fazer o preparo mesmo pro plantio, a gente vai usar o tipo de adubação que a gente faz aqui. Uhum. Na verdade, a gente estava usando bastante o bokashi, que ele é muito completo. Uhum. Então a gente percebeu que a horta está no estágio de muito nutrientes. Então o bokashi a gente está diminuindo o volume de usar na cobertura. Então tem muito alface aí que a gente não precisou, só fizemos cobertura morta, nem fizemos adubação. Uhum. De bokashi, né? No caso o bokashi a gente não precisou fazer. A gente só fez o normal. Então aqui a gente vai usar o que todo mundo de produtor no químico usa, o famoso NPK, né? Que é o nitrogênio, o fósforo e o potássio. Então aqui a gente tem, né, o nitrogênio, que é a, no caso que é o capim picado, uhum, né? Que é o próprio que a gente tem aqui na horta, que tem como quebra-vento. A gente usa ele para tratar dos animais e também... ele não está decomposto? Não, não está decomposto. Porque assim, quanto menos decomposto, né, na verdade, ele, na decomposição ele seria usado na composteira. Sim. Então, como a gente não tem a composteira ainda completa, a gente não usa ele. E ele então, quanto mais verde ele está, aqui ele está um pouco mais já, né, já usado. Mas quanto mais verde ele está, o caso que ele está misturado aqui, ele vai ter mais nitrogênio. Que é o N, né, que a gente falou, do NPK. É o nitrogênio. Então, na nossa área tem duas formas de nitrogênio. Ou o capim picado, ou o esterco curtido animal. Então, a gente vai usar ele aqui, que a gente está tendo a disponibilidade dele. E o esterco curtido a gente usa também depois, temos ali, mas não vai ser hoje o caso. É, na minha cabeça, assim, quando você usa uma planta muito verde, eu tenho como lembrança de que ela rouba alguns nutrientes para ela se decompor. Então não é isso que você está me falando. Eu não vou saber o termo técnico, se isso acontece. Não, mas não é a experiência não, de vocês. Não, para nós a gente pode até ser que utilize essa finalidade, mas no mesmo ato que ele está fixando o nitrogênio, ele vai fixar o nitrogênio que está no ar para a planta também que está em cima dele. Porque ele vai estar, a planta vai ser em cima dele também. E a gente, como a gente falou, se for essa ideia de que ele, entre aspas, rouba mais nitrogênio para ele, se aquela planta não sair legal por esse motivo, o solo vai estar. Então no próximo plantio o solo vai agradecer, porque daí ele vai se decompor no solo. Tá, mas não é então, o que você tem visto acontecer, né? Não, para nós a gente não tem essa percepção, não. Até porque isso aí tem uma parte que já está mais decomposta. Sim, e outra é uma que mistura, tá mais... porque é uma camada de vários dias que a gente foi armazenando aqui. E é importante ela ser variada assim, ou podia ser só mais decomposta? Não, ou... tanto faz. A questão é se ela tiver mais decomposta, seria como cobertura morta, a finalidade, né? Mais de proteção, não só vitamina incrusa, né? Então aqui ela tem as duas funções. Entendi. Então esse aqui a gente usa no final para cobertura. Daí tem o fósforo, né? Que é o P que a gente fala, que tá aqui, que é a farinha de osso. Essa é a farinha de osso. Essa aqui a gente adquire no externo, tá? Que a gente não tem a produção dela. É orgânica, tranquilo, para a finalidade disso. E o potássio, que é a cinza, né? Uhum. Que a gente tem. Então a farinha de osso e a cinza, a gente joga antes de fazer a descompactar o solo. Que depois, na hora de fazer isso, ela vai estar tudo num conjunto só. A quantidade, isso é intuitivo seu agora, né? É, não, por isso que o bom da agroecologia é que ela não tem receita. Você já vem de onde se aproveita? Da parte da casa mesmo? Então, a gente percebeu que a cinza ela é essencial para tudo, né? Pelo potássio, na questão de praga mesmo. Se você usar ela, por exemplo, na couve, qualquer outra cultura, assim, jogar por cima mesmo, ela já dá uma diferença tremenda. Então a gente tem, em casa a gente tem também, usa.
mas é uma quantidade menor. A daqui, como ela é mais fininha, que a gente tem, às vezes a gente usa para fazer a pulverização. Mas isso daqui a gente tem uma quantidade maior, a gente tem uma empresa aqui perto que ela trabalha, que ela tem caldeira. Daí eles têm muita cinza, daí a gente vai lá e recolhe ela. Que deve ser do eucalipto. É, eucalipto e várias outras lenhas. O que eles têm, tem que eles têm eucalipto, usam umas outras também. Pinos, talvez. É, pinos também, tudo que é propício para ser usada. Daí, eucalipto que tem, a gente vai utilizando daí também. Cinza, a gente vai lá e resgata. Churrasqueira, você pode usar qualquer cinza. É. Porque a de churrasqueira tem gordura. Tem gordura, isso, tem sal, isso. Aí vai prejudicar sal. A planta. Uhum. Agora, essa daqui é, né, é tranquilinha, natural. E essa aqui, até você vai ver que a cinza, ela tá uma cinza até bem mais decomposta. Ela. É cinza puro isso daqui. Mas faz tempo que a gente buscou. Parece até terra, é. Isso aqui, se você fosse usar no substrato, em alguma coisa, ela podia estar junto. É, ela. Isso, é quando você... A gente tem umas ali que é mais recente, porque a gente vai lá buscar, tem muita quantidade, tem 300 quilos por vez. Parece uma terra mesmo, é. É, ela já está mais úmida também, né, junto. Será que é melhor usar assim ou quando ela está mais nova? Então, para você ter uma ideia, depois a gente mostra para você. Ali a gente fez um teste. Plantamos, após esses usos de bocacha, um canteiro que a gente fez de alface natural e jogamos um que a gente fez a compactação em cima. Tá, o alface que a gente plantou depois parece que foi plantado antes. Ali depois a gente mostra para vocês. Então percebemos que na terra foi excelente. Tá, mas assim, a minha pergunta era assim, uma cinza sem estar nesse estado aí é melhor do que a outra que é mais recente, assim, uma cinza que acabou de tirar do fogão. Isso tem a ver a relação de decomposição de tempo, né? Provavelmente cada um vai ter uma ação diferente nesse sentido. Mas você a gente não percebeu não ainda. Percebemos isso, porque a gente não fez essa, né, percepção total. Então aqui a farinha de osso. Essa farinha de... É mínimo porque a função dele, você não precisa, aquilo que eu falei, não tem medida, só por não ter medida, eu acho que já é um ganho. Porque a pessoa frisa no convencional, eles frisam muito pela medida, né? Sim. Se eles vão lá, eles compram um agrotóxico, um litro para um hectare, um exemplo. Então eles vão seguir padrão aquilo lá, né? Mas é curto, isso aqui, por exemplo, a cinza para buscar, a pessoa até agradece que a gente vai buscar a cinza mesmo. Ah, eles nem cobram? Não cobram, a gente só vai com frete para buscar mesmo, então é pequeno. A farinha de osso. Quer dizer, é um insumo da própria região. Da própria região, na verdade. Aqui, no caso, é a farinha de osso que a gente não consegue ainda fazer, né? Mas acho que a gente pagou quantos anos? R$80? Acho que R$80 o saco de 40 quilos. No caso, a farinha de osso. Dá pra usar muito. Não, isso aqui, a gente, em 4 anos, acho que a gente comprou aqui uns 2 sacos de farinha de osso? Acho que foi uns 2 sacos, é o terceiro que a gente comprou agora. Então é baratíssimo. É, se for fazer a relação, é mínimo. E coisas externas, às vezes, que a gente pega, o iorinho, o calcário, mas é mínimo, são valores que... Igual o capim é de graça, que a gente já tem plantado também, né? É, já temos aqui de... Na horta também, é. É, reaproveitar. E esse é o olhar, né? A gente ter tudo que a gente possa ter na propriedade, ter como finalidade usar. Foi igual a gente fez ali. A gente até fez, usou um pouco só, mas a gente falou, a gente tá começando a fazer isso, né, Rosane? Por exemplo, a gente plantou ali uma abobrinha e eu acho que foi couve do lado. E deu um começo de praga na couve, mas a abobrinha não tinha. Então a gente percebeu e a gente... É corrido, mas a gente, por exemplo, vamos fazer uma pulverização da abobrinha. Ela vai ter alguma coisa que dificultou a invasão de pragas, então ela deve ser usada para alguma finalidade. A gente tá percebendo isso também. Então a gente vai começar... resíduo dela, começar a usar. Né? A gente tá percebendo e a gente vai anotando. É correria, não é assim. Como que é essa anotação de vocês? É por semana, é por dia? É por dia. A gente tem o caderno de campo, então a gente coloca lá, percebemos isso, tal dia choveu muito, né? Porque daí essa produção no final a gente sabe, deu diferença, foi na questão da água, por exemplo. Então esse planejamento também, né? É. O Chico sempre fala, quem quer começar a produzir, mas sim, tem que ter um planejamento. É. Não só antes de começar, mas durante. Eu acho que a horta, a gente sempre fala, a horta é como a vida, né? A gente tem que pensar antes de agir, né? Então a horta é um exemplo prático disso. Se você agir sem pensar, não é que é trabalho perdido, mas você não vai ter o que você pensa. A experiência vai ser outra, né? Vai ser outro, não vai ser perdido, vai ter uma outra forma de experiência. É. Mas não vai ser provavelmente aquela que você se propôs lá no início. Então, se pensar, com certeza é melhor.
né? Tudo, né? Tudo que a gente vai fazer na vida, se a gente pensar antes. E a vivência que você disse, o aprendizado no dia a dia. Porque, né? Assim, às vezes, por exemplo, nós, às vezes, o pessoal pergunta, mas por que você não usa isso lá na minha área? Eu estou usando. Uhum. Por exemplo, o pessoal da nossa associação, eles moram no outro bairro. Uhum. O bairro, por exemplo, a área deles é mais baixa que a nossa. É uma altitude diferente, isso influencia em muita coisa. No vento, no clima mesmo, apesar de ser no mesmo município, às vezes a temperatura dá alternância. Vocês não sei se vocês viram ali embaixo, né? Próximo do rio, tava com neblina. Aqui, a gente acordou, já não tinha neblina. Então, isso, a umidade é diferente no lugar, né? Então, a gente fala, é vivência, cada lugar tem a sua... E em relação ao vento, por isso que vocês plantaram as bananeiras em volta aqui? É, o quebra-vento é porque a gente... Isso é uma coisa, ó, isso a gente... tem como dizer, e isso a gente dá receio para todo mundo, a saúde de uma horta, a praga vem pelo vento, né? Uhum. Além dela desfolhar o que possa ter, ela inibe muito as pragas, né? Uhum. Então o vento é... E ainda colhe a banana, né? Sim, também, aproveitamos também. Então esse aqui a gente vai jogar por cima, assim, ó. Tem muito... Esse é a farinha de osso? Esse é a farinha de osso. Então ela vai fazer a função do fósforo aqui na terra. Tem uma ordem, não? Não, não. Tem. Essa e o... que a gente vai colocar depois, que é a cinza, não tem muita ordem, não, né? É meio fedidinha, né, a farinha de osso? A farinha de osso é um pouquinho. É isso que a gente já deixa um pouco nesse daqui também, que depois na próxima plantio, ele já vai estar com uma decomposição. Ah, você coloca na leira e no canteiro. Isso, nele também. Isso aqui é a farinha de osso. Agora a gente pega a cinza aqui também. Então, ó. Potássio. Você vai colocar todo esse saco aí, não? Não, é pouquinho, que eu trouxe, porque daí eu já... Você vai colocar também no canteiro e na leira, esse? É, vou usar ele em tudo aqui. Agora o capim você vai colocar só no canteiro. É, o capim eu uso ele no final daí, pra fazer a cobertura só daí. Daí depois é só cobertura o capim? É, pra entrar com plantio. Ah, tá. Por isso que eu entendi. Agora ele não vai estar na terra, então. Não, ele não vai estar na terra. Tá, agora eu entendi aquele negócio de roubar. Então não vai dar pra roubar, que ele tá em cima. É, ele não vai estar por baixo, né? Ah. E a cobertura morta também é outra coisa essencial. Cobertura morta é... Todas as culturas têm cobertura morta? Agora a gente tá quase aqui na horta nossa com 100% de cobertura morta. Tanto faz inverno quanto verão. Tudo. No verão melhor ainda. É, no verão mais ainda. Ela tem a função de proteção do solo também, né? Então tá aqui, ó. Agora a gente vai descompactar essa... E você descompacta e incorpora isso, né? Isso. Dela vai estar incorporando. E depois a gente joga só o... Cobertura. Só a cobertura dele. Pra você ter uma ideia, já faz 4 anos que a gente tá plantando aqui. E o pessoal tem uma, no convencional principalmente, tem uma relação da terra ser mais profunda esse corte, né? Ah, é, a profundidade que máquina, você tá fazendo, né? Aí, apesar da 10, 15 centímetros. É, apesar da máquina ter o modelador de altura, tudo, eles colocam 30, 40 centímetros. Então aqui não é necessário tanto assim, não. Mas e se você revolver mais profundamente, tem alguma coisa ruim isso aí, não? Não, eu creio que pelo jeito que está aqui já a estrutura da nossa terra... É, não precisa, você falou. Não vai ter tanta essa... Porque daí aqui entra o resultado da troca de culturas, né? Como era uma terra que tinha alho poró, principalmente, o poró ele é mais tempo na terra e uma raiz, por exemplo, mais profunda. Então ela já deu uma soltada nessa terra, né? Ela está mais, vamos dizer, aerada, ela não está tão compacta só nesse sentido. Tá, mas não tem inconveniente se você cavar mais fundo, só vai dar mais trabalho. É, vai dar mais trabalho. E aquilo que a gente falou, é percepção. Se provavelmente o que a gente plantar aqui, porque a gente consegue analisar, por exemplo. Eu acho que essa daí, ó, se é uma couve-flor que está atrás. Uhum. Vou dar um exemplo, essa couve-flor está 30 dias na terra. E aqui a gente plantou essa aqui, deve estar com uns 10 dias. Uhum. Se eu plantar essa daqui agora, pela vivência, se der uns 15 dias ela não tiver nesse padrãozinho, a gente vai perceber que a terra estava nisso que você falou. Muito provavelmente no próximo plantio a gente planta coisa de raiz curta. Ah, de raiz mais superficial, né? É. Então isso a gente vai conseguir perceber também. Consegue notar isso daí pelo que está do lado.
Eu tô vendo que vocês não deixam a terra homogênea, tem uns torrõezinhos ainda, né? É desnecessário deixar ela bem... Não precisa. Isso aqui é isso mesmo, o processo. Até porque aqui já falou, se for homogêneo se torna... Já não é a natureza, já né? Já não é a natureza e ele não vai conseguir fazer o mesmo efeito daí. Porque a planta ela é inteligente, né? Ela procura o melhor lugar, a melhor acomodação. Aí você vai espalhar a cobertura morta e aí abre uma clareirazinha para colocar a muda, é isso? Ah, é, vamos ver como que tá ali embalado ali, né? Se ele tiver com fragmentos maior, a gente abre uma clareira tá falando... aqui. Se ele tiver menor, já pode ir plantando direto já. Porque quando começar com a irrigação, ele já vai assentando, né? Ele já vai se acomodando também. Tá, mas o plantio já pode ser feito hoje. Agora, gente. Agora. Então, tem alguma coisa que precisa esperar, alguma incorporação? Por exemplo, uma cinza mais recente que acabou de... Então, aquilo que a gente falou. Se aqui provavelmente fosse uma área de primeiro plantio, ou que a gente percebesse que ele estava sem muitos nutrientes, o ideal seria o quê? Esse processo que a gente fez uma semana antes, por exemplo. De plantar. É, de plantar, porque daí você tem uma terra, nela, a gente fala que a terra vai ficando descansada, né? É. Mas como a gente já sabe que aqui está bem consistente, a gente já pode fazer já fazer o plantio já. Tá, mas uma cinza que ainda não está... cinza muito recente, que vocês pegaram ontem, por exemplo, do fogão de lenha, se você botar na terra, quando ela pegar a umidade, ela não vai soltar uma substância que queima a planta, a raiz da planta? A gente nunca fez, né, direto assim já, nunca... Sempre a cinza mais antiga? Mais antiga, é. Ah, tá. Como a gente sempre tem, ó... Né, uma reserva, então a gente nunca percebeu, não precisou usar imediato, né? Mas não sei, pode ser que... Vocês nunca passaram por isso. Pode ser que... Assim, é outra questão também. Se fosse uma área que tivesse com problema de irrigação, o correto seria, após fazer esse processo, a gente irrigar para depois plantar. Ou fazer, por exemplo, no dia anterior... Você vai deixar a terra umedecida para você plantar no outro dia, foi o que eu estava fazendo lá em cima, né? Era uma terra que já estava umedecida, a gente plantou. Mas como aqui a gente está mantendo a irrigação regular, ela já está num padrão que não precisa fazer irrigação, faz depois. Depois de plantar. Depois de plantar. Como a gente vai irrigar a horta, a gente aproveita, né? Tá. Fazer isso daí. Então plantar na terra muito seca também não é bom, né? Não, nem se deve, porque daí A raiz vai encontrar uma barreira já, né? Ela é meio úmida, já vai dar um contraste, né? É. Então, aí agora a gente faz a cobertura. Aqui tem dupla possibilidade, no caso nosso, ou a palhada ou o esterco curtido. Seria as mesmas funções aí. Deixa eu pôr lá, né? Isso aí é capim picado aqui da propriedade. É o capim daqui da propriedade mesmo. Usou no trato dos animais. Vocês pegam aquilo que fica de sobra assim embaixo ali, né? É, tem hora que a gente tem que dar umas podas, né? A gente aproveita pra... Ah, poda também. É, vai dar uma cortada às vezes. E a gente usa... Mas como tá na época que tá alimentando o gado, daí já tem esse... Tem bastante, né? Fica, sobra um pouquinho, né? Mas acaba vindo algum esterco aí, não acaba? Vem mais coisas juntas também. Aí outra questão, às vezes o pessoal coloca só em cima de onde está a terra, né? E é bom sempre colocar no meio assim também. Ah, entre os canteiros? É, porque é uma forma da vida, dos nutrientes, continuar de um lado para o outro, né? Ah, tá. Se você deixa sem, é o mesmo que cria uma ilha, né? Tá. E no futuro, às vezes, eu posso trocar a posição do canteiro, canteiros, e ele vai ser usado também. Então o que você está fazendo é cobrir a micro-região aí, né? Isso, esse espaço todo dele aqui. Agora vamos lá, agora a gente vai fazer o plantio. Vou pegar a faquinha aqui. É brócolis, alface e beterraba, né? Isso, falaram. É como a gente falou, a gente vai fazer
a entrelinhas entre os três, que tem a questão da, de raios, né, do raio solar, que um vai absorver, passa para o outro. Tem a questão do nitrogênio, né, no momento que o brócolis, que ele é uma planta maior, mais tempo na terra, vai pegando, ele vai, o outro vai sobrando um pouquinho para ele, a companheira dele vai estar nesse processo também. E vocês atentam assim para a linha que o sol está correndo? Sim. No céu também? Sim, a gente faz isso. Por exemplo, tomate a gente não tem plantado agora, mas quando a gente plantava tomate, a gente sempre plantou nesse sentido, que é o acompanhamento do sol, do nascer, onde pra ele se pegar põe o máximo de insolação. É, porque ele vai pegar em cima, né, do eixo de leste para oeste. Daí se a gente fizesse ao contrário, o lado de cá era só a parte da manhã mais solarização e outra tarde. E a gente sabe que tem diferença de temperatura, né? O ideal é ele pegar a temperatura mais igual durante o período todo. Então assim, ó, o brócolis, geralmente a gente vai plantar ele nas beiradas, né, na margem aqui, numa distância de uns 60 centímetros um do outro. Então vai ser aqui o brócolis. Na margem externa ou... É, da margem externa aqui. Tá. Então, 60 centímetros. Mais ou menos aqui. Na verdade aqui está sendo brócolis, mas pode ser a couve-flor, a couve-folhas. Uhum. Tá? Nada. Ah, dos dois lados da margem. Isso, dos dois lados daí. E essa ferramenta que você usa é uma faca? Sim. Eu usava uma colher de pedreiro. Por que que você usa faca? Ah, gente, ou é faca ou uma madeira que a gente consiga fazer esse encrave aqui na terra aqui, qualquer um deles. Você gosta de uma coisa pontiaguda então, né? É, a gente, é costume também. É questão de gosto, pelo jeito, né? É questão de gosto. Talvez. Eu já vi gente usar colher. É, então, tem essa questão também. Então aí vai o brócolis. Você falou 60 centímetros de distância? É, a média é mais ou menos disso. Aquilo que a gente falou, a gente não vai pegar uma régua e ficar... Claro, né, claro. Fazendo a metragem. É a proporção disso daí. Agora a gente pega a beterraba. Então ela a gente vai e planta aqui entre as linhas aqui, né? Então vamos lá. Geralmente no meio, a 30 centímetros, a gente vai colocar o alface daí no caso. Né? Que vai dar essa metragem, tá vendo? Aqui seria o alface, daí a beterraba ela vai entrar aqui, ó. A beterraba entre as duas de brócolis, é. Ou pode ser aqui também, se quiser colocar do lado, a sequência, a ordem aqui, nada. Então, modifica. O alface e a beterraba parece que você não está dando muita importância, qual que vai, é isso? Isso, é, não tem problema. A questão é só manter mais ou menos o padrão de alternância. É, de alternância aqui. Então aqui ficaria os alfaces, aqui a beterraba. Ah, e você está plantando ela uns 10, 15 centímetros isso, 10, 15 do brócolis. Centímetros do brócolis, é. Depende da distância, aqui ela vai dar para conseguir colocar umas três. Então um vai servir de companheiro para o outro e ele vai dar essa produção daí. Podia ser invertido então, assim, o alface? Na verdade é assim, quer ver? Poderia ter feito, se a gente ampliar um pouco a distância de cada um também. Por exemplo, se eu planto um pouco mais distante, eu poderia fazer mais uma de beterraba aqui, que não ia atrapalhar. A questão é que o alface, ele precisa de abrir, um pouco, né, mais de espaço, senão vai afogar um, afoga o outro daí, né? É. Então, vocês vão jogar água aqui agora, né? Por, isso, agora a gente irrigação. Vai fazer a irrigação. Não existe plantas que precisam mais água do que a outra? E já que está misturado, como é que é isso? Vocês acabam vendo pela que tem mais sede e dá água para ela, é isso? É, na verdade o que que acontece? É ter uma relação assim, quando a gente vai plantar, por exemplo, agora nessa época de inverno, por isso que a gente falou de pensar antes, como a gente planta mais folhagem, ela meio que equipara a quantidade de água. Então, para todo mundo é mais ou menos a mesma. Mais ou menos a mesma coisa. Quando é no verão, a gente às vezes faz o oposto daí. Coloca numa greba mais folhagem, porque dela necessita de menos água, porque já é uma época mais úmida. E a outra que tem mais legumes, a gente planta numa escala que a água a gente deixa o aspersor naquela direção mais tempo. Ah, tá. A gente olha, verifica isso antes. Então aí vocês dão uma separada, né? Quando, pelo grau de necessidade separado de água. Só na questão de para água, mas a consorciação é permanente.
Tá, mas não dá pra misturar as duas no mesmo canteiro, por exemplo, aí que isso aí complica, não, né? Porque daí o volume de ar, por exemplo, no verão ia dar essa diferença. Como se a gente tivesse mais quantidade de legumes aqui, por exemplo. Uhum. Ele ia dar uma diferença também. Ok. Certo? Então essa aqui seria a forma de... Isso aí foi a nossa aula de hoje? A aula de hoje do plantio, ou se fosse um único plantio, o processo seria o mesmo. Legal. Esse aqui já é uma parte desde o início, já pronto. Agora é só manter a irrigação, e como essa terra já está com esse nutrientes que colocamos, não vai precisar nem fazer mais nenhuma adubação aqui. Mais nada agora. E vocês nem arrancam mato aqui? Não, fica tudo. Às vezes a gente chega um pouco de terra, igual aqui. Aqui eu ranquei a rúcula, e eu vi e cheguei um pouco, porque ela já está com uma batatinha grande da beterraba, né? Ah, então a beterraba gosta que chega a terra isso, nela, isso, né? Eu cheguei. Mas aqui pode... A gente dá uma cortada, por exemplo, a cebola. Não cheguei nenhum adubo. É que o matinho aqui, ele é companheiro dela, só que ele estava... Não sufocando ela. Ele continua do lado. Só tirei um pouco do lado dela, mas ele permanece aí. Você tira com o quê? Ou na mão ou na micro-inchada que a gente tem. Você tem uma micro-inchadinha? É, tem uma micro-inchada aí também. Legal. Que a gente utiliza daí. Mas é esse é o processo. Então, ô Kleber, todo professor gosta de dar uma lição de casa, né? Não sei se cabe uma lição de casa. Mas alguém que já tem uma horta em andamento... você tem alguma sugestão para fazer, além disso que você falou, dentro daquilo que você acredita que seja o melhor para a terra? A terra é isso daí, ela quanto mais, quanto mais composição que você vai colocar ela, porque o solo ele precisa de sempre ter vitamina, né? Então tudo que você colocar para ela de matéria orgânica, que vá se decompor, disso que seja natural, mal para o solo nunca vai fazer. Então, sempre quando tiver opção, colocar alguma coisa, ou resto de frutas, alguma coisa, sempre vai estar englobando, sempre vai estar compondo, uhum, né, algo a mais para ele. E a lição de casa é vivência, como a gente falou, tem que estar na horta, não adianta. Eu poderia ter vindo, igual a gente fala para os anjos, a gente tira o domingo para sair, fazer alguma coisa, mas nem que seja de manhã a gente vem fazer alguma coisa. Ou a irrigação, ou somente olhar. Até para ver como tá, né? Sim, não fica um dia sem estar na horta, porque uma coisa muda, igual a gente falou, a gente não tem problema aqui com pragas, né? Formiga, a gente tudo é companheiro nosso também, faz a mesma função. Então é tá olhando, tem que estar junto, não adianta. Uhum. Se você ficar um dia longe, alguma coisa mudou, você não percebeu e... Né? É um convívio diário, e aí que tira os aprendizados. O Kleber, imagina agora uma coisa menor escala, uma pessoa quer fazer uma horta no jardim da casa dela e ela está separando o que é orgânico e o que é reciclado de papel e plástico, certo, e tal. O que ela pode colocar nesse lixo orgânico dela para fazer uma pequena compostagem em casa para incorporar na horta? Então, geralmente, a gente, na antiga escola que eu trabalhava, a gente fez uma composteira que foi do resto de, por exemplo, de comidas, mas o espaço é maior. Não é que dá mau cheiro, mas você precisa de outras camadas para você ter um adubo final. Então dá para colocar arroz? Que ela não vai ter disponibilidade. Daria em menor quantidade, mas ela vai ter que ter uma camada mais, por exemplo, de matéria orgânica vegetal, por exemplo. Ou seja, como se fosse um capim picado, resto de gramíneas. Precisa combinar com outras coisas. Isso, combinar falando com outra coisa. Agora a outra, ela consegue, tem... Por exemplo, se você pegar terra mesmo, terra, e que seja 2, 3 quilos, por exemplo, aqui, ó, o esterco curtido, né? A terra, o esterco curtido, ela tem em casa. E a casca de batata, laranja, desses legumes, essas coisas, ela for colocando, ela vai conseguir fazer um composto também. Tá, mas o que eu tô falando é arroz com feijão. Então, o problema do arroz com feijão depende dessa escala de outras coisas que ela colocar. Do quanto que você vai diluir com outras coisas. Vai da disponibilidade dela, do que ela tenha, né? Às vezes, não sei se é prédio, tem jardim, consegue ter, né, alguma coisa. Então em havendo algum nutriente que não é muito desejável, diluir ele ao máximo com outras coisas. O máximo que quiser, porque quanto mais diluição ele vai ter junto com o fator natural, mais adubo ele vai ser, né? Tá certo. Mais energia ele vai ter. Legal. Então essa é... E daí é pesquisa, às vezes a pessoa entra, vê alguma coisa, né? Tira dúvida com alguém, então, né? É muito conversa também. Legal. É isso. Então eu queria botar vocês dois juntos para agradecer, acho que é isso. Tá ok. As duas conversando. Mas eu sei que tem. Não, faz saladinho, né? Faz refogadinho. O que vocês estão conversando escondido aí? Não, da aí? Folha. Da folha da beterraba. Que eu falei que tá super bonita e que o pessoal joga fora, geralmente, quando compra a beterraba na feira. E eu tô perguntando se ela usa na cozinha e como que ela faz. Vocês usam? Ou vocês têm tantas outras coisas que já... Tem bastante coisa que a gente usa, mas a folha a gente aproveita. Quando vai levar a beterraba, a gente aproveita a folha. Uhum. Entendeu? Faz questão de levar a folha porque ela, o povo come e ela... Tem alguma receita limpa, aí, né, pra passar pra gente? Não, receita não, não tem. Igual couve, né, Zé? Eu uso ela como a couve, faço refogadinha mesmo. Usa igual couve a folha da beterraba, né? Ou junto com a couve mesmo, ou igual faz uma couve, né?
Pô, seria legal uma receitinha de uma coisa aí, diferente aí que vocês têm, é, né? É, de uma folhagem, né? É, tem essas de folhagem. Mas aí é com a dona Lena. É. Umas não convencionais aí também. Ah, da cesta a gente leva bastante, principalmente a azedinha, o pessoal tá gostando muito, a serralha e o peixinho. Peixinho. É, os três a gente leva muito isso daí, o pessoal tem boa aceitação. E o Arapronobis também. Né? A gente vai, fala a receita, indica o que pode ser feito, fala para pesquisar as funções que a gente, né, procura saber também. O peixinho seria legal, né? Porque é uma coisa que é rústica, né? Sim. O peixinho dá pra plantar em pequena escala? Sim, assim, tipo dá. Vaso? Olha lá, o jeito que ele fica. Só aqui, ali já consegue. É, ele aqui ele dá umas moitas, mas aqui, aqui a gente plantou pra tirar mudas, né? Aí é pra tirar muda. Poucas mudas e a gente foi replantando. Então aqui ela tá muito cheia de muda. Se você tirar e plantar no vaso, nossa, perfeito. Nossa. Manter uma irrigação. Tudo isso daqui é muda. É, tudo muda aí. A gente tirou pra fazer isso aí. Agora a gente vai transplantar ela em outro lugar aí. Pra fazer uma plantio maior, né? Uma pergunta, vocês comem esse peixinho aí de vez em quando? Não. Sempre. Sempre? Sempre. Quando tem, a gente vai. Agora, porque assim, sempre vamos falar, tem. Agora tá na época de. A milanesa, isso. Não dá como salada, não. Não é, rola, a gente, né? Não tentou, é, mas gente, o pessoal sempre faz. A dona Nair falou pra mim que não dá porque ela é muito grossa. É, né? Ela não fica muito. Agora, azedinha sempre a gente faz, né? Azedinha na salada, no alface, é, né? A serralha. Limão mesmo, né? É, a serralha. Né? A serralha a gente vai deixando aí. Já tem aí, ela vai vento, já vai, ela vai produzindo por si só já nisso daí. Então a gente utiliza também, bastante. Gente, muito obrigado. Nada. Mais uma aula de vocês, muito bacana. E... disposição, hein? Você quer perguntar mais alguma coisa? Não? Bom... até a próxima. Até a próxima. Demorou um pouquinho essa, mas a próxima a gente tá aí. Tá bom, vocês chamando, a gente vem correndo. A gente tá, né, fica na correria e as coisas tem que dar um pouco de atenção também, né? Porque às vezes você vem e a gente não consegue, tava saindo. Mas agora a gente estabilizou e a questão era a horta mesmo, né? Uma correria, mas agora tá tudo no eixo de novo. Você imagina o que você gostaria de compartilhar numa próxima oportunidade? Não tem na sua cabeça já ou você vai deixar... Não, é porque assim, a gente fez a parte de plantio, né? Acho que podia ser um dia que a gente... De colheita. Podia aproveitar de colheita ou de, né, de pulverização, alguma coisa que a gente usa. Seria legal, né? Ou uma parte que a gente tem, às vezes tem tipo de algumas culturas que a gente precisa, é um manuseio, um manejo diferente, né? Ou você tem que amarrar, fazer alguma coisa, né? Ah, isso seria legal, né? Tem isso também. Então tem dá várias gente... coisinhas, né? É, tem sempre alguma coisa que dá pra ser feita. E um dia também falando sobre a comercialização, o destino, né? Pra onde você... Ah, sim, é. Acompanhar vocês no mercado lá. Sim, gera, também. Gera renda de que maneira, né? Sim, é. Quais são os canais aí? Um deles é o programa de alimentação escolar. É, que ela é boa parte, né, que a gente tem. É, então que é isso que eu queria saber, assim, quantos por cento, assim, em relação ao total da renda de vocês, vem da... desse programa do PNAE, quantos é das feiras, né? Ou das cestas, no caso, né, que vocês fazem, e da feira, né, também do Mercatal, né, que vocês isso, entregam. A gente tem as feiras, as cestas a gente qual faz. Qual é a importância de cada um, assim, no geral? O que vocês acham, assim, em porcentagem mais ou menos? São três maneiras que vocês comercializam? É, hoje a gente tem três. A venda direta, né, tanto no mercado, como na banca, né, como aqui também, né, a gente vende aqui também. Vende aqui também. Vem o pessoal de onde aqui comprar? Geralmente quando é, né, Rosete, feriado, tem maio contigo, o final de semana que o pessoal turista, decide, né? Pra cima, eles turista, vêm embora, vão turista, embora no domingo, tem família, alguma coisa, né, eles passam e aproveitam, deixam o que eles querem. Tem uma pousada também pra cima aqui, daí o pessoal passa pra pegar também, já encomenda, já deixa. Encomenda, no dia de ir embora, pega a cesta aqui. É, então daí assim, a gente tem essa venda, né, do mercado, essa venda direta e o PNAE, né, que a gente tem. Em porcentagem, eu creio que o PNAE é uns 30% do rendimento que a gente tem. A venda direta deve ser uns 50%, né? Daí o 20% é o de cestas que a gente tem. É porque, no caso, a cesta a gente faz em cima do que a pessoa quer, né? Do que a gente disponibiliza. Tá. E a feira a gente leva o que a gente tem, o total. O valor a feira ainda é mais vantajoso? Então, hoje ainda está sendo ainda. É porque, assim, final, é porque a feira, no caso, é pela disponibilidade de tudo aquilo que a gente leva, né? A não. Feira, a diferença é que na feira, por exemplo, chega a tal horário, se a gente tem o produto, a gente faz umas promoções, né? Ah, tá. Porque a gente faz um esquema de... Não voltar com o produto. É, mas é pouca coisa, porque hoje a gente tá, graças a, né, os contatos que a gente tá fazendo, boa parte que a gente leva na feira, a gente quase não tá vendendo mais exposto. Pouca coisa. O pessoal já passa para recolher as cestas deles. Ah, é? É, daí a gente vai tá fazendo os contatos sempre, porque é uma garantia maior, né? A gente sabe o que a gente tá levando, é certo, já vai, né, ter. É uma venda certa. É igual o PNAE, o bom do PNAE é a bom certeza. Ter, assim, essa diversidade de opções de comercialização, não ficar só numa opção? Sim, é dependência, né? Você fica numa, por exemplo, a prefeitura, é bom, a gente sabe que a entrega é garantida, tudo certinho.
Mas só que daí tem, igual a gente falou, a sazonalidade, né? Por exemplo, pega agora no inverno, a gente tem bastante alface, só que a prefeitura não vai suprir toda a quantidade de alface, não. Não, mas sem contar que tem duas férias, né, no ano, né? É, então daí tempo essas duas férias no ano, a gente vai pôr aonde o produto, se for só na escola. Então, tem que pensar tudo isso, né? É, o tempo é outro, mas eu creio que... E a ideia é de trazer o pessoal para a horta, né? Tem uns clientes, deu os vídeos, né? O vídeo ajuda. A gente agradece também, porque todos esses contatos que a gente faz, a gente já manda já. Uhum. O vídeo que a gente tem, tudo que a gente tem que foi feito aqui na horta, a gente já manda já num pacote para a pessoa, né? Uhum. Certificação, vídeo, fotos, vídeo que a gente faz aqui mesmo. E você vocês fazem parte do MAL-CS? Sim. Sim, somos. E aí vem o pessoal, tem um controle social dos consumidores? Não, como então, é assim, nessas visitas a gente sempre procura levar o consumidor, algum consumidor junto também. E a gente sempre faz a conscientização do consumidor mesmo, a gente até fala. E de quem são esses consumidores? São lá do centro? São pessoas que ou que vêm de fora, que está na oportunidade da data da visita, que o pessoal conhece, levam junto para fazer tem esse processo. Um grupo fixo. Não, de consumidores não. Não. Ou do comércio, né, Rosângela, também. Por exemplo, aquela pessoa que você falou do restaurante, sempre ela está junto, acompanhando também. O pessoal do comércio, e a gente faz os convites, né, para o pessoal estarem participando nessas visitas, não só na visita, quando quiser vir na horta, porque eu acho que o grande segredo da certificação não é nenhum papel, é o pessoal estar vindo mesmo, né? O pessoal tem que realmente estar presente, né? Porque senão fica fácil, igual todo mundo falar, né? O olho fácil, o meu é orgânico, mas se você não tiver acompanhamento, você não vai saber se o que ela tem realmente é, né? Então a gente faz esse processo. E a OCS é o que a gente participa daí. A nossa certificação até por OCS mesmo. Que então, tem uma diferença aí, três tipos de certificação. Também é legal talvez você dar uma. É, a gente falou num outro vídeo, mas é a OCS que a gente está tentando partir para uma SPG agora, que deve ser como a gente já foi dito, né? A OCS ela é mais restrita, né? A questão da comercialização. A gente está evoluindo, né? É, agora como grupo. SPG. A SPG a gente vai ter o mesmo modelo da certificadora particular. É uma evolução do grupo, né? É um grupo maior, mais. Não é questão de ser maior, mas assim, é. A OCS é pequeno produtor, aí você já vai passar para a SPG, já é como se você fosse um produtor já que tivesse uma expansão maior de verdura. E a questão da comercialização, que a SPG a gente tem um selo de orgânico. Sim. A gente tem tudo, né? Igual eu já falei da outra vez, a gente tem tudo. O que a diferença da OCS é que a gente só pode vender pinar e venda direto ao consumidor. Sim. A gente não pode estar, né, para restaurante, direto, para supermercados, para comércios que vendem produtos da área, né? Então a gente não teria essa terceirização, a gente não pode fazer. A SPG já dá essa liberdade, porque tem pessoa jurídica envolvida, tem outros. Eu creio que seja o próximo passo nosso, seria a SPG. É uma evolução do grupo. É, seria uma questão mais desenvolvida. Então, vocês estão falando de grupo. É, agrofloresta, existe uma inter-relação no meio ambiente entre as diversas componentes. Vocês acham que é importante ou que é essencial participar de um grupo de produtores que tem a mesma cabeça que vocês? Ou daria para fazer tudo que vocês estão fazendo sozinho e trabalhar sozinho? Não, eu creio que daria. Tem como ser feito. Mas é aquilo, né? Unidos a gente cria mais força para tudo, para comprar, para vender, para todas as ações, né? Você conseguir trazer curso, oficinas, então o grupo sempre facilita, né? Grupo ouvindo o mesmo diálogo, tendo os mesmos pensamentos, não existe coisa melhor. É, mas num grupo sempre tem alguém que pensa diferente. Não, sim, mas é... Não, mas é, pensa diferente, mas é voltado pro orgânico no geral, né? Ninguém quer pôr agrotóxico na alimentação. Já é suficiente ter essa afinidade. Porque a gente ainda está ainda pequeno, são pequenos ainda no Brasil, né? Que gosta de consumir produtos. São poucos, né? Que gosta de consumir produtos naturais. A experiência de vocês, assim, que vocês recuperaram todo o solo aqui, estão com essa horta super linda. E se isso teve alguma influência nos vizinhos, assim, se alguém antes que não queria, estava desistindo, se está olhando agora e falou, nossa, eles conseguiram plantar, estão plantando, estão vendendo. É, se isso teve algum impacto, assim. Um pouco a pessoa falou assim, mas vocês vão colocar química no produto, não vai sair nada. Vocês vão ficar perdendo tempo aí nessa terra só, né? Uns falam assim. Os que são do convencionais falam, eles vão plantar o quê? Eles não conseguem plantar nada. Entendeu? Tem essa. Sem essa, como fala? Resistência. Ainda tem essa resistência ainda, mas
Depois que eles estão vendo que tá dando resultado, isso. Se animou mais pessoas. Eles animaram um pouquinho mais. Animaram. É. Até fazer essa transição também se tornar orgânico, agroecológico. Ainda estamos com um pouquinho ainda de pensamento ainda, porque na mão de obra o pessoal pensa, ah, mas vai dar muito. Meu empregado não vai saber. Não vai aceitar, não vai. Por exemplo, eu vou ter que gastar com muito mais funcionário para poder deixar a horta do jeito que vocês deixam, vamos dizer assim, né? Mas é verdade? Precisa de mais mão de obra? A mão de obra. Precisa de mais atenção. Precisa de mais atenção, Porque assim, pois é, igual eu falei, ali eu usei o NPK, igual eu falei, nitrogênio, fósforo, potássio. E isso você compra ele sintético. Então isso que eu fiz, o cara compra uns 50 quilos. Entendi. Aquilo ali que eu com a Rosane precisamos juntar antes, fazer. É a mão de obra, você viu? Até você deixar aquele processo, você vai ter que levar o capim, cortar, embalar, trazer pra horta. O cara vai na loja ele lá e compra pronto, o que ele vai querer trabalhar? Despeja, ele chega ali e não olha nem pra trás. Ele sabe que é tal quantidade por metro quadrado, joga. Mas ele não vai pensar na mão de obra que ele vai ter que enfiar no bolso pra cuidar da saúde dele depois. Exatamente. E não só isso, porque o que ele gasta a mais, ele não por exemplo, o fungicida, o inseticida, é tudo comprado, isso tem valor, né? Tem valor. E às vezes o grande problema que a gente tem, igual a gente falou, né? Faltava as prefeituras, os órgãos aí públicos chegarem e fazer essa conscientização para eles de comercialização. Mas você tá vendo o tomate seu, você vende a R$50 a caixa, mas provavelmente não vou nem colocar sua saúde no valor, que eu acho que nem precisaria, porque é o que mais vale. Mas se você colocar no papel o que você gastou com químico desde o plantio da muda, da semente que você compra, que você fez tudo, vai dar elas por elas. Então, quer dizer, o cara tá trocando sem perceber, muitas vezes, sem perceber isso daí. E o que a gente falou, os vizinhos, a gente já fala para eles, principalmente quebra-vento. A gente fala, eu tenho um conhecido nosso que vai plantar, a gente já falou para ele, ele já fez. A primeira coisa que ele fez na horta foi igual a nós. A primeira coisa que a gente plantou aqui foram as bananas. Então a primeira coisa que vocês colocaram foi quebra-vento. Foi quebra-vento. E a banana também serve de adubação, sim, né? Sim, tudo. Você pode usar, né, a folha, tudo dela é 100% de aproveitar, né? Você tem como fazer tudo. A gente falou para ele, ele já plantou capim. Então eu falei para ele, você vai perceber que isso vai inibir muito o gasto seu já de agrotóxico. Então, quer dizer que já é menos uma pessoa, tomara que já diminua isso daí, que perceba que isso faz... Ele também já mudou, por exemplo, né, Rosane, no caso do solo, né, cobertura morta. Antes ele extraía toda a cobertura morta do que ele tinha. Hoje não, ele já está trabalhando junto. Ele planta junto com a cobertura morta. Por exemplo, ele jogava fora, então? Jogava fora, né? Igual o pessoal tem o costume de tirar não, tudo da terra. Mas não é braquiária, né? Não é braquiária. É mais fácil de trabalhar. Fácil, então eles estão deixando para fazer uma rotação. Por exemplo, ao invés dele plantar igual está aqui com 4, ele começou a plantar com 3, porque nesse espaço ele começou a deixar uma cobertura morta. Então eu falei, isso já vai te ajudar no solo. A consorciação também, a gente falou para ele. Kleber, eu sei que vocês fizeram bastante curso, você é a Rosângela, né? E vem assistência rural aqui, pública? Vocês têm algum tipo de orientação? Nada. Já veio alguma vez? Ver, pelo menos? Eu creio que... Sem tirar o técnico que é do grupo nosso, que vem visitar a gente, né? Visitar a gente. É da cidade mesmo, é que tá no grupo junto com a gente, ele apoiando, tá ajudando, ele dá um apoio pra gente também. Mas ele é técnico de empresa? Técnico agrônomo. Ele é agrônomo, mas ele é... Mas ele é ligado à prefeitura? Não é ligado. É da UCISP, né, que a gente tem, que acompanha. É voluntário junto. Voluntário junto. Mas de público, nada. Foi o que a gente sempre fala aí nos prefeitos que vem, que a gente fala pra ele, pô, vocês têm a Casa da Agricultura, que é a nossa casa. Mas, por exemplo, você vai lá, a única coisa que a gente consegue da agricultura aqui em São Luís, e não tá conseguindo ainda, por exemplo, é o calcário pra gente usar na agricultura orgânica. Você não tem nenhuma outra coisa. E as sementes e as mudas? Nem pensar. Nem visita técnica, se você precisar lá, é bem provável que o cara... Eu acho que nem... Agenda pra outro mês, como é que fala? Vamos fazer um desabafo aí. Nem os que eram possíveis de fazer isso sobre agricultura orgânica, muitos sabem, acho que em São Luís a gente tá desenvolvendo um polo de produção orgânica, mas não pintou o interesse ainda de comércio, até por ferramenta política, a né? A Casa da Agricultura está mais voltada para o pessoal que trabalha com leite. Mas para quem mexe com verdura, essas coisas, eles estão meio que devagar ainda, né? O foco ainda está numa coisa que era, né? Sim, exatamente, essas novas mudanças. E a questão de turismo, né? Usar para essa finalidade também. E como que o poder público, tanto municipal quanto estadual, que vocês acham que poderia fazer para valorizar o trabalho do agricultor de vocês? Então, eu creio que, na verdade, a gente nem fala tanto pelo suporte, porque o que nos motiva, igual a gente falou, é mão de obra. A gente quer trabalhar, igual a gente falou, vieram o pessoal perguntar pra gente, mas vocês tiveram apoio na irrigação? Nada, a gente não fez nem análise de solo aqui. Externamente, o que que a gente...
A gente pode estar mentindo, esquecendo de algo, mas a gente nunca ganhou nada. O que a gente fez aqui foi por conhecimento, correndo atrás, né? Mas nunca chegou alguém e falou: nossa, vocês trabalham com agricultura orgânica, a gente tem possibilidade de trazer para vocês frutíferos, não quer plantar uma agrofloresta, alguma coisa do gênero. Então, por exemplo, isso nunca aconteceu. Eu creio que o que falta é nos dar esse apoio nesse sentido, né? É bom, acho que primeiro reconhecer que vocês existem, que o trabalho tem valor, porque aí eles vão querer fazer alguma coisa, né? Por exemplo, é uma coisa que o Estado poderia melhorar muito, que esse ano, posso estar enganado, mas sei que permaneceu. A agricultura familiar, a gente entregava para a prefeitura, ela disponibilizava para as escolas do município e as do Estado. E até onde eu sei, né, Osane? De um ano para cá, o Estado cortou isso. Exatamente. O Estado está pegando a parte, a escola que resolve então, como comprar. Assim, né? No momento, a única política pública que está, assim, de fato, tendo um impacto na vida de vocês é o PNAE. É o PNAE. É o PNAE. É, exatamente. Eles têm do teu acompanhamento, né? É um pessoal super gente boa aqui em São Luís, nos apoia em tudo que é possível. É nesse sentido, mas o que falta é isso que o Chico falou. O reconhecimento, eu creio que não é por status de reconhecer. O reconhecimento é pelo valor do que vem depois, né? Por tudo. Então, acho que... qualidade do alimento. É, exatamente. E tem umas coisas que às vezes, por exemplo, igual a CE, é política maior, mas eles, né, aquilo que a gente sempre falou, eles querem que o orgânico tenha certificado, tenha tudo que usa, mas o agrotóxico não... Não precisa nada disso, né? Até precisa e tá aí. Deita e rola. Deita e rola em todos os lados. Tá contaminando a água, contaminando o solo, contaminando tudo, né? A saúde de todo mundo, né? É uma política que tem que ser pública. Igual eu falei na escola, como professor eu falo. Aqui em São Luís, até no dia que a gente teve o documento para assinar sobre a agroecologia, a gente falou isso. Que isso se tornasse uma matéria do currículo escolar. E você traz, você é professor, você traz algum grupo, assim, de crianças aqui? Então, aqui a gente já recebeu, às vezes, uns que vieram em pousada, alguma coisa assim. Uhum. Mas na escola que eu trabalho, eu sempre implanto pra eles a questão do campo, né? De ficar, eu falo pra eles. Uhum. Eu digo pra eles, assim, ó, eu faço isso, até brinco com eles. Eu tenho que ir embora mais cedo hoje, quando eu saio da escola, que termina minha aula, eu tenho que ir. Eles até perguntam, onde você vai? Eu falo assim, ó, vou trabalhar na minha horta. Uhum. Eu disse, nossa, mas na horta e da aula, porque você só não fica dando aula? Eu falei, eu dou aula porque eu gosto também, mas se eu for tirar financeiramente, eu ficaria só na minha horta. Daí eles, a gente começa essa discussão, mas dá pra viver disso? Lógico, eu levo foto para eles, os vídeos, mostrei o tamanho que é a minha área, isso. Uhum. Porque eu falo também uma forma de fixar eles no campo também, né? Se precisar sair. Dá uma alternativa, né? Uma alternativa de vida. Aqui e dá para viver. Nesse bairro aqui, tem jovens que têm expectativa assim, de ficar? Vocês conhecem? Então, nós temos. Mas tem até primos, mas é mais voltado pro leite, pro não leite, pra agricultura ainda. Uhum. Mas estão ficando mais no campo, né? É, tem alguns que ficam. Tem alguns que ficam, mas é raro ainda. Tá raro. Então, mas vocês não estão planejando um herdeiro aqui pra vocês? Tá difícil. Ou você tá no plano ainda? Tá no plano. Tá no plano, né? Tem que continuar, né? Continuar aí a continuação da agricultia. Então tá bom. Mas é isso. Estamos à disposição aí, qualquer coisa é só. Mais uma vez, obrigado. De nada.